Já de volta ao vivo com o Agora, o programa da comunidade, agradecendo muito a você que nos acompanha nas zonas norte, sul, leste, oeste, centro-sul e centro-oeste da capital. Diretor, vamos fazer o seguinte, vamos conhecer a Priscila aqui, olha. Priscila Matos Maquinec está chegando aqui com a gente, ganhadora do Segredo do Cofre. Antes da gente começar a conversar aqui com a Priscila, que está mega nervosa, enquanto ela se recompõe, solta a vinheta do Segredo do Cofre aí, diretor. Muito bem. Tá mais calma, Priscila. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo. Você tá representando Nova Floresta, né? É, Nova Floresta. Todo mundo em peso lá te assistindo. Qual é a rua que você mora? Casterita. Rua Casterita. Aliás, já fizemos uma reportagem lá na Rua Casterita. São 11 horas e 40 minutos. Você da Rua Casterita, aquele abraço especial. Olha a Priscila aqui, como é que ela tá. Carlinhos, vai ali naquela outra câmera. Fecha um close aqui na Priscila. Maquiné. Priscila que tem talento pra TV, viu, diretor? Olha o vídeo dela aí. Priscila arrebentou depois que passou com a Sandra ali no nosso camarim. Priscila tá nervosa, não adianta ficar nervosa, Priscila. Porque daqui a pouco você vai colocar aqui o número que lhe deu a vitória no Segredo do Cofre. Mostra aí o detalhe a Priscila. Priscila na produção, olha ali naquela câmera, Priscila. Manda um beijo especial pra família que tá te assistindo. Um beijo, mãe. Como é o nome da mamãe? Maria Regina. Dona Maria Regina. E com a minha cunhada Ana Kelly. Ana Kelly, vira lá pra câmera e fala com a Ana Kelly, com a Dona Maria Regina e com seus filhotes. Um beijo pra todo mundo. Fala o nome, Priscila. Dá moral pra casa, né? Dá moral, assim, não quando mãe, você chegar lá. Maria Regina, um beijo. Ana Kelly, um abraço. E um beijo pra Sofia e pra Lara. São os filhinhos? É. Filhotinhos. Sofia e Lara, qual a idade? Uma tem 4 e a outra tem 2. Puxa vida, Sofia e Lara, aquele abraço muito especial, aquele beijo carinhoso da equipe que faz o programa Agora. Você da Rua Casterita, obrigado pela audiência. Deixa eu te perguntar uma coisa, Priscila. Foi difícil encontrar o segredo? O que, que você fez lá? Não, pra mim foi fácil, né? Sexta-feira eu já tava vendo as dicas todas, aí eu tava só juntando. Aí eu tentei ligar e dava só rede ocupada, rede ocupada. Aí eu disse, então segunda-feira eu vou ser a primeira a ligar e vou conseguir esse celular. Aí segunda-feira eu liguei. Não deu outra, Priscila? Não deu outra, foi a primeira. É, mas tá vendo a persistência. Como foi que você conseguiu, assim, você fez alguma combinação, anotou os números? Não, eu prestei atenção na última pista dela, né? Que quando a mulher botou o 3, o 6, o 8 e 1, aí ela falou que a mulher tinha errado só um número. Aí você já ficou é, lá de... É, sendo que já tinha falado, né, que o primeiro não seria o número 1, aí no caso seria o 3, o número par seria o 6, e o último número era o 1, aí só faltava no caso o 9, que era o número ímpar que faltava. Bacana. Olha, a Priscila é muito esperta, ficou de olho, e é desse jeito que se ganha o Segredo do Cofre. Priscila, tem celular novo? Não. Não, é... Mas o celular é daquele que já tem o Zap Zap? É. É, já tem o Zap Zap para falar com o namorado, né? Priscila, ele também tá assistindo, Priscila. Se tu quiser mandar aquele beijo, é a oportunidade de fazer o social, Priscila. É escondido, diretor. Acabei de descobrir aqui. Alô, ele mora na Rua Casterita? Não. Olha lá. Vamos fazer o seguinte, abre aqui de novo o cofre. Coloca pra mim aquela combinação que você falou pra Márcia Lasmar. Aperta a estrelinha ali. Olha aqui, abre que é uma beleza. Tá pensando o quê, diretor? E tá aqui dentro já o seu celular, Priscila. Posso abrir a caixinha? Abrir aqui a caixinha, pra ver se realmente tá aqui dentro, porque às vezes o pessoal aqui da redação, rapaz, olha, eu vou te falar, celular novo, zap zap, zap zap bombando, tá aqui, diretor, não é que o bichinho é daqueles urrudos, oferecimento da Bruno, celular parceira aqui, olha, gostou? Pega aí pra ver que é verdade mesmo, não é brincadeira não, bacaninha, né? Coloca aqui dentro. Eu vou te dar com caixa com tudo. Priscila, muito obrigado por confiar na equipe do programa da comunidade. Você está vendo aqui que a gente é uma grande equipe que faz esse programa e que eu e a Márcia Lasmar que ficamos aqui somos só um pedacinho dessa equipe, viu? Obrigado por assistir a gente. Assiste todos os dias lá o programa agora? É, assisto todos os dias. É? Poxa, muito obrigado. Obrigado pela audiência. Está aqui o seu presentão.
Gostaria de agradecer você e toda a sua produção e a Mais Elas Mais também. Muito bem. E você viu que tem TV, né? Agora não tem desculpa, viu? Vai poder assistir o programa agora também no celular. Alô, Bruno da técnica, melhora o sinal do ANSEG aí, que é pra ela assistir a gente legal no celular. Priscila, brigadão, deixa eu te dar um cheiro. Você tá linda. Volte sempre aqui com a gente, tá bom? Leve aquele abraço especial à sua mãe, à sua cunhada e também aos seus dois bebês que estão lá acompanhando a gente. Um abraço especial a todo mundo lá do Nova Floresta, tá bom? Muito bem, você de casa, obrigado pela audiência. São 11 horas e 44 minutos. Como é bacana, né, diretor? Quando a gente interage assim com a comunidade, o Segredo do Copo tem essa oportunidade de trazer o pessoal aqui ao vivo para conhecer um pouco da nossa estrutura, da nossa equipe. Diretor, já deu aquele abraço especial aí na Priscila? Bacana, né? São 11h45, o que é que vem pela frente aí, diretor? Vamos continuar falando de comunidade. Tatiana Sobreira, ao vivo, continua falando direto do Novo Reino, contando pra gente uma situação complicada, compartilhada por muita gente aí dessa zona da cidade. Tatiana Sobreira, é com você. É isso mesmo, Amaral. Olha, segundo relatos dos moradores, aqui o risco é constante. A água que só funciona, fornecida de um lado de lá, mas também a estrutura que fica só para um lado, esse outro lado, como a gente bem mostrou ainda há pouco, e você comentou, Amaral, também, e relato dos moradores, é difícil. Recentemente, segundo eles próprios, aqui no local onde eu estou, esse local aqui caiu uma árvore e nós vamos, Amaral. Se o Cido me mostrar aqui embaixo, a gente vai chegar daqui a pouquinho naquela casa. Aquela casa que corre risco e que a gente vai lá para mostrar como é que faz a dona Inês para chegar ao local. Dona Inês veio do município de Codajás, já mora há muito tempo aqui nessa área, no Novo Reino 1. Segundo ela, ela que cuida aqui e limpa essa área. Recentemente ela limpou essa área aqui, mas o Sidomi vai descer esse barranco comigo. Sidomi é contigo. Aqui, mais de 50 famílias moram no local. Dona Inês, que trabalha, e do sustento dela, que ela faz bico aqui, é que ela cria os netos. Tudo bom, Dona Inês? Vamos descendo aqui com a gente. Dona Inês, há quanto tempo a senhora mora aqui? Aqui em Manaus mesmo? Aqui no bairro? É, aqui 15 no anos. 15 anos? Uhum. E há 15 anos é desse jeito que a senhora vive. Aqui nunca consertaram a rua de vocês? Nunca consertaram. É assim, vem no tempo da eleição, vem pedir voto, dizer que vem fazer. Porra, esquece. E como é que a senhora faz em dias de chuva para poder entrar aqui na sua casa? Sidomi, mostra do outro lado que tem rua lá e aqui desse lado não tem? Tem não. Como é que a senhora faz? Mostra aqui para mim, vamos aqui descer. Como é que a senhora faz para chegar até a sua casa? É um jeito, fazer esforço de descer. Quando chove é uma luta, para mim que já tenho essa idade, né? 70 anos. Mas nas pernas, 70 anos. E os seus netos moram com a senhora porque os filhos não podiam criar? É. Os seus filhos? Só dois que estão aqui comigo. Bora descer. Vamos tentar descer. Sidomi, segura aí no seu Paulo, que eu vou descer para conhecer o dia a dia. Seus filhos ajudaram a senhora a arrumar aqui a casa, não foi? Um filho meu comprou essa casinha e me deu para mim morar enquanto vida eu tiver, né? Como foi que a senhora conseguiu morar aqui? Doada pelos seus filhos? Eles compraram? Foi. Um comprou e me deu, porque eu morava junto com a mãe desse menino, dessa meninazinha, né? Venha comigo aqui. Amaral, para você ver a dificuldade para chegar à casa da dona Inês. Sidomi, mostra outra casa aqui. Em dias de chuva, pode descer, Sidomi. Em dias de chuva, o lixo vem todo aqui para sua casa. É, que quando fica aqui, é lá para cá, como eu lhe disse naquele dia, né? Que a gente já tem passado a chuva todinho tirando lama de dentro de casa. O fogão boiou. O seu fogão boiou? Foi, que a lama entrou aí dentro. Isso daqui vem de todo o bairro que desce aqui, né? É, jogam tudo, tudo, até cachorro podre jogam aí dentro. Porque eu moro só pra cá, né? Aí tudo tá com aí dentro, tudo, tudo. Tô vendo a hora essa árvore cair também. Essa árvore aqui também cair, aqui em cima da sua... É, porque olha aí, né? Ah, eu... Vem aqui comigo, Dona Inês, deixa o Sidon me mostrar aqui. Essa é a árvore... Minha filha, ó. A água vem tanto dali, espia aí. Vire de frente pra lá. Que aí já bateu aí e tava chegando aí na porta. A água que sobe aqui, chega aqui na sua... E essa bate aí, ó, e essa caída aí já tava chegando aí na porta. A gente aterrou aí. Chega a treme assim, quando é muito forte.
Essa é a árvore que elas correm perigo aqui, ó. Aqui passa. Isso daqui é o quê? É um esgoto? É um igarapé? Diz que é um igarapé, um esgoto. Aí diz que vem botar turbulação e nunca a gente tá desse jeito. E esse terreno aqui ao lado do seu aí, que esse Domi tá mostrando? Eu vejo que já fizeram até um muro para não cair na sua casa. Iam fazer uma casa, mas como não prestou, diz que esse baldão que fizeram, aí a dona não tá nem aí, ela mora pro outro canto, tem uma senhora aí. Mais à frente tem outras casas ali, Sidomi, e essas pessoas que moram ali também? São terrenos que vai dar lá na Rua Catarina, continua a Rua Catarina. É, a Catarina desce lá, né? Descendo. Essa aqui é a Luísa, lá ali já é outra rua. Aí eles ficam aqui, são quantas casas aqui próximas à sua? Do lado de lá? É. Acho que umas 6 casas. É. E todas nas mesmas condições que a sua? Mesmo, é. É mesmo, olha aquela de... Quando chove, fica tudo ilhado? Fica, Juninho. Cadê o Juninho, né? Vocês já procuraram o poder público, dona Inês? Não, senhor. Ninguém ainda veio olhar para você? A gente já procurou. A menina chamou, veio reportagem aqui, mas só vinham ver mesmo. Só a gente que vem aqui para mostrar a situação de vocês? Né? Já vieram, vêm ver a reportagem e vão embora. E que socorro para chegar até a senhora, que a senhora é idosa? Não. Se não for a senhora ir atrás? É, se eu ia, não ia. Ainda tem a casinha da família, que quando vocês vão não são atendidos, né? Não são. Eu nem vou lá. Me curo aqui mesmo e não vou, porque se eu for pro posto 5 horas, 4 horas da madrugada, é capaz de eu não voltar pra casa, que os galeiros atacam a gente. Ainda corre perigo? Corre perigo. E eu não tenho quem vá comigo, né? E vive desse jeito? É. As condições de vida de Dona Inês, a gente vê aqui atrás também. A Dona Inês criou a própria estrutura aqui para ela. De dentro da casinha dela, ela fez o quê? Ela pegou um galinheirozinho, botou a hortazinha dela, para ela poder viver. Amaral, agora eu pergunto, dos impostos pagos, segundo o relato dos moradores, as condições de vida de Dona Inês é um caso isolado? Não. É um caso idêntico a vários outros moradores aqui do Novo Reino. Que a gente vê também que as famílias que estão lá, vocês são moradoras de lá? Vem cá, mana. Vamos aqui falar. Em dias de chuva, como é que fica, amiga? Vem cá, vem cá. Será que a gente consegue falar aqui? Chega aqui mais pertinho. Em dias de chuva, como é que fica a sua situação? Fica que a água corre pela rua, né? Porque o garapé lá tá entupido, não tem como ela escorrer. Vocês poderiam lá mostrar essa situação, né, que a gente vive aqui. E quando desce aí o lixo aqui pela barranqueira? Quando desce o lixo, fica lá, né? Tá lá um monte de lixo, quando não corre pra rua. Quantos anos a senhora já mora aqui? Bastante anos. A senhora e quem pra lá? Mora o vizinho daqui do lado, aí tem outros vizinhos lá. Quantas pessoas na sua casa? Minha casa são 5. Quanto tempo a senhora já mora? Tá com uns 3 anos. A senhora já viu 13 anos? 3. Quanto tempo aí a senhora viu nesses 3 anos alguma a Seminf ou a autoridade vir aqui pra solucionar algo pra você? Nenhuma vez. Já teve reportagem, né, que já foi filmado aqui e nada foi resolvido, né? Que não resolve mesmo. Tá bom, senhora, muito obrigada. Amaral, a gente retorna daqui a pouco daqui do Novo Reino, mas a situação, viu, meu amigo, difícil. Para passar um fim de ano aí, mês de dezembro, que as chuvas já estão começando, é complicado. Ainda bem que no dia de hoje, de muito sol, deu pra gente estar fazendo aqui essa reportagem, mas complicado. Volto contigo aí dos estúdios, viu, Amaral? Obrigado, Tatiana Sobreira. Sidomi Matos, me dá a imagem, por favor, da dona Inês. Eu quero a imagem da dona Inês ao vivo. É a moradora que ilustra um pouco do sofrimento de quem mora no Novo Reino 1 e que está nessa situação que você acompanha aí nas imagens. Só que a dona Inês... é idosa, meu amigo. É idosa, mas é guerreira. Aí passou a vida toda trabalhando. Essa senhora que aparece aí no seu vídeo, que aparece aí na imagem, passou a vida inteira trabalhando e tá pensando que para por aí. Não para não, meu amigo. No momento em que ela poderia ter uma tranquilidade na vida, ela fica se preocupando porque tá começando o inverno e quando o inverno começa, aumentam as preocupações, como ela tá explicando aí, olha. Alaga tudo, ela tá dizendo. Alaga tudo, eu tenho uma casa, a casa não tem nem divisória. Tem criança, cria os netos, olha a guerreira que ela é. Criou os filhos não tiveram coragem de criar os próprios filhos e aí a dona Inês cria. Dona Inês cria também os netos. E a marca da chuva aparece aqui, meu amigo. Você está vendo na casa aí, tem casa organizadinha, limpinha. Ela tenta organizar aí, olha, curumim ali que não é fácil, que não tem cara de fácil, mas que ela tenta controlar. Tá ali, olha. Os molequinhos tudo se vendo ali na TV, né?
estão ali sorridentes da vida. Essa aqui é a guerreira, a dona Inês, que a gente mostra para você que está em casa. Dona Inês cuida dos netos e passa uma situação complicadíssima. A infraestrutura não chegou até a casa dela. Quando a Tatiana perguntou, e o poder público já veio aqui? Ela disse, nunca. Ela não sabe nem quem é. Quem é esse tal desse poder público, que eu não vejo? E atendimento em saúde, a senhora tem? Nunca. Me curo em casa. É desse jeito que vive a dona Inês. Essa guerreira que está calçando aqui, olha. Bota as sete léguas, mostrando força e disposição depois dos 70 para encarar uma situação de vida que não é fácil. Para quem é novo, imagina para quem já batalhou a vida inteira. E ela está chamando Sidomi. Calçou a bota e está dizendo, vem comigo aqui, Sidomi. Vem ver como é que eu trabalho todos os dias. Vem ver como é que eu limpo aqui essa vala. Pegou a enxada. Tá vendo só como é que é a situação? Pegou a enxada e tá indo ali ela, os netos ali cercando. Olha o exemplo que ela tá dando. Olha o exemplo que a dona Inês está dando para você que está nos acompanhando agora no programa. Agora, calçou a bota, pegou a enxada e vai dizer, é assim que eu lido todos os dias aqui, nessa área de risco do Novo Reino, limpando a única passagem, o único acesso que tem para a casa dela. Com enxada na mão, calçada de botas, olha aí, tirando o lixo do meio do esgoto que passa ali, para evitar que a casa seja invadida pela água. É desse jeito que ela trabalha. Meu amigo, essa imagem vem da Zona Norte de Manaus. Essa é a dona Inês, personagem que a nossa equipe de reportagens entrevistou e que está mostrando aí o que era para ser feito não por ela, mas pela Secretaria Municipal de Infraestrutura. São 11 horas e 55 minutos, 56 agora. É com essa imagem que você fica agora, olha aí. Deixa no geral aí essa imagem. Imagem do trabalho. Do trabalho de uma senhora que mostra o que era para ter sido feito e até agora não foi. Ela faz com a enxada aquilo que era para ter sido feito com o trator e até agora não foi. Ela faz com coragem aquilo que era para ter sido feito com a Secretaria Municipal de Infraestrutura, mas que até agora não foi. Daqui a pouco a gente vai voltar a falar ao vivo com a Tatiana Sobreira, lá do Novo Reino, mostrando pra gente uma outra situação. São 11h56, nossa equipe também já entrou em contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura e daqui a pouco eu digo o que a Secretaria, o que a CEMIM vai fazer em relação a esses moradores que nós estamos mostrando hoje por meio da nossa equipe de reportagens ao vivo. Por enquanto, Marcela Asmar tá vindo aí trazendo um recado para você que nos acompanha. Sabe aquele aspecto casca de laranja que todo mundo reclama? Pois é. Quer acabar com as celulites em até 8 semanas com o Imecapcelute? Agora é possível. Imecapcelute é o primeiro tratamento completo para acabar de vez com a celulite. Imecapcelute atua diretamente nas áreas das coxas, bumbum e quadris, ajudando a reduzir a celulite, além de acelerar o metabolismo, potencializando a queima de gordura. Imecapcelute é diferente, é o único a unir cápsulas e creme. Só Imecapcelute age de dentro para fora e de fora para dentro. Veja aí como funciona. Imecapcelute creme age diretamente nas celulites mais resistentes, diminuindo assim o aspecto casca de laranja e as ondulações da pele. Já Imecapcelute cápsulas age nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam, quebrando as moléculas de gordura e mantendo a pele mais firme e sem celulite. Viu só? Imecapcelute funciona mesmo. Estudos clínicos já comprovaram a eficácia do Imecapcelute no tratamento das celulites. Comprove você também. Imecapcelute, mais resultados em menos tempo. Imecapcelute você encontra em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecapcelute tem a garantia de qualidade de Viconfarma. Não aceite outro. Volto contigo, Amaral. Obrigado, Marcelo Asmar. São 11 horas e 58 minutos ainda nesta edição. Vamos trazer para você informações sobre o caso Oscar Cardoso, delegado assassinado em março deste ano por um grupo ligado ao narcotráfico aqui da capital. Essas são imagens do dia do homicídio, do dia da morte do delegado lá no São Francisco, zona centro-sul da capital. E os 5 envolvidos, os 5 réus do caso, foram ouvidos hoje. Daqui a pouco o programa agora traz detalhes sobre essa oitiva, sobre essa audiência do caso envolvendo a morte do delegado Oscar Cardoso, que fazia parte da Secretaria de Segurança Pública
da Força-Tarefa da Secretaria de Segurança Pública que combatia o tráfico de drogas na capital. São 11 horas e 59 minutos. Enquanto a gente não traz esse destaque de polícia, nós vamos acompanhar aqui uma matéria que mostra o esporte lá em Tefé. Você que está em Tefé, está acompanhando a gente pelo canal 28, basquete, aliás, aí é muito forte, né? E essa atitude aí de multiplicar essa força esportiva em Tefé tem dado certo. O resultado é a reportagem que a gente mostra agora aqui na tela do programa da comunidade. Apesar de ser um dos esportes mais populares do mundo, aqui em Tefé ainda são poucos os praticantes do basquete. Mas se depender desse time de atletas, essa realidade parece que não vai ficar por muito tempo. Lançado esse ano, o Campeonato Super Basquetebol é uma iniciativa do ex-atleta e professor de educação física Renato Almeida e reúne jovens atletas de Tefé e também do município de Coari. Hoje nós temos o Super Basquetebol, que é uma competição que está se iniciando nesse ano de 2014, mas com o objetivo de perdurar e fazer parte do calendário esportivo do município de Tefé. Há 7 anos praticando basquete, Felipe Júnior veio do município de Coari e destaca a importância do intercâmbio com atletas de outros municípios. É sempre bom a gente estar trocando experiência entre municípios, até mesmo com a capital. Assim todos aprendem. E o objetivo principal do projeto é dar mais uma opção de lazer para esses meninos que tanto gostam de basquete e careciam de uma competição organizada. Eficiente ferramenta é o esporte na inclusão social, meu amigo, dando para esses adolescentes aqui, para esses jovens, uma oportunidade não apenas de se exercitar. Não fazem só exercício físico praticando esporte, não. Eles já passam a ter uma disciplina, passam a ter... E, aliás, o nível deles está muito bom. Observe aqui, senhor Eduardo Asfora. Corre para cá, Eduardo. Vem comentar aqui o nível desses jogadores de basquete. Eduardo Asfora, nosso produtor, e que porventura, às vezes, aqui é diretor do programa da comunidade, está correndo. Vem correndo. Vem correndo para cá. No pique de quem joga basquete. Olha o nível aqui do pessoal de Tefé jogando basquete, Dudu. Gostou? Chega. Gostei. Junto aqui. Tá bom o nível. A gente por exemplo, aí, olha. Esse passe aí que você vai ver, olha aí, ó. Passe picado. E sexta, meu amigo. Bola de três. Sexta fora. De três pontos. Não é que é importante? Olha aí, ó. Arremesso livre nem toca, meu amigo. Nem toca no aro. São bons esses meninos. A gente recebeu essa matéria ontem de Tefé. E aí ficou muito feliz, assim, porque o basquete no norte não tem tanto espaço, né? E no interior, Tefé, Coari, é bacana que aumenta... novos talentos podem surgir, né? Olha aí, a gente tem os jogos estudantis também, que é uma oportunidade que eles têm de mostrar esse talento, né? Tem, quem sabe representar, ir para um clube de São Paulo, do Rio, que faz esse trabalho forte de base, é bacana. Aliás, é importante a gente falar que no Brasil o basquete tem tido um excelente crescimento, né? Prova disso é que o nosso novo Basquete Brasil aí já tá nas cabeças, né? Tem, o basquete cresceu bastante, o Flamengo é atual campeão, né? Não gosto do Flamengo, mas tem que o Flamengo é atual campeão, tem os times de São Paulo, são fortes, é bacana. Pra que clube você torce? Eu gosto do Franca. É, bacana. Tá aí o pessoal de Tefé fazendo... O diretor tá perguntando se você trouxe a bola de basquete. Não trouxe, mas se trouxer aqui eu desafio que Ele eu tá jogo. Perguntando se é essa que tá escondida embaixo da camisa. Não. Sei lá. Isso aí, daqui, no ano que vem não vai ter mais essa. Não vai ter mais essa. Só de verdade mesmo. Só de verdade. Obrigado, Eduardo Asfora, comentando aqui o desempenho dos nossos atletas de Tefé, mandando muito bem no basquete. 12-3, obrigado, Tefé, pela audiência. Márcia Lasmar está vindo aí rapidinho, trazendo um recado para você. Solta aí, diretor. Amaral, olha só essa dica que eu tenho para dar para você que está aí do outro lado. Como é que você quer estar daqui a 10 ou 20 anos? Com certeza bonita e jovem, não é mesmo? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor é um anti-sinais revolucionário, enriquecido com bionutrientes ativos que retardam o envelhecimento. Imecap Rejuvenescedor é muito eficaz porque age nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam, nutrindo e revitalizando a estrutura do tecido e assim transformando a aparência do seu rosto. Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a umidade dos tecidos, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem.
Faça o tempo parar para você com o Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza. Comprove! Você encontra Imecap Rejuvenescedor em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de drogarias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade de Viconfarma. Não aceite outro. Amaral, volto contigo. Obrigado, Márcia Lasmar. 12 horas, 4 minutos. Essa pergunta da Marcinha ficou ecoando aqui no meu ouvido. Como é que você pretende estar nos próximos 10, 20 anos? Eu pretendo estar com saúde vivo. Vivo e com saúde, diretor. E o senhor? O diretor está querendo estar na Europa e rico. Tá bom, diretor. Alguém tem mais algum sonho impossível aí? Tá bom, então beleza. 12-4, vamos à realidade. A realidade é que um bebê acabou sendo... Já que jogou na mega da virada, diretor? Então faça isso, que aí você já tem uma chance. Aí já tem uma chance. Aí o negócio já começa a mudar. O panorama é outro. 12-5, um bebê acabou... Um bebê de 10 dias, é isso? 10 dias de nascido, acabou sendo encontrado em uma lanchonete de uma maternidade aqui da capital. E quem vai trazer as informações sobre esse caso pra gente é a repórter Priscila Gama. Solta aí, diretor. O bebê do sexo masculino foi encontrado por volta de 7 horas da noite desse fim de semana. Ele estava no chão, coberto apenas por um pano, atrás de uma lanchonete aqui da maternidade Nazir Adal. O menino foi socorrido pelos médicos e a suspeita é de que a mãe pode ter recebido alta na tarde do sábado, como explica o conselheiro tutelar Francisco Castro. Foram 4 altas que teve nesse dia, pela parte da tarde, especificamente pelo dia das 17 às 18 horas, né? Como a criança foi encontrada às 19 horas. É uma grande chance da gente encontrar a suposta mãe dessa criança ou responsável, né? Tanto é que o conselho tutelar pede agora, se alguém souber ou se essa mãe estiver nos ouvindo nesse momento, né, que entre em contato, ela não vai sofrer punições severas. A criança já saiu da maternidade, onde recebeu os cuidados, e foi levada para um abrigo, onde vai aguardar até que um familiar seja encontrado. Um boletim de ocorrência por abandono de incapaz foi registrado no 6º DIP, mas o caso vai ser investigado pela Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente. São 12 horas e 6 minutos. Quero mandar um abraço especial para quem nos assiste em Manaquiri. Alô, Manaquiri! Obrigado pela audiência. Alô, João Souza e todos os policiais militares aí de Manaquiri. Muito obrigado. Está todo mundo lá ligado nesse momento, almoçando e acompanhando o programa agora. Recebam o carinho da nossa equipe de produção. São 12 horas e 6 minutinhos. Intervalo rapidinho. Daqui a pouco a gente volta com muito mais informação e comunidade na sua TV. Não saia daí. A gente volta já, já.